Eu era Maria. Até que um dia eu pensei se queria continuar sendo Maria. Pois olhava a tia e nela vi o que eu queria ter. Eu não era Maria porque queria. Era Maria porque assim fui ensinada a ser. Mas a tia... A tia! Não era bem guria e também não deixava de ser. Sapato vermelho? Calça? Isso mesmo, calça? Blusa? O que seria Beatles? Eu descobriria, mas não como a Maria que eu era obrigada a ser. E dia após dia, em alguns nem dormia, comecei a planejar a fuga de Alcatraz. Eu queria continuar Maria, mas com um pouco da tia. E se um dia tivesse aqueles seios, voaria. Tivesse aqueles olhos, alforria. Tivesse aqueles cabelos, fugiria. E se tivesse aquele sorriso, mandaria me tirar daquele lugar. E você sem ter onde se segurar. Se segurar. O mundo aos seus pés. E você sem chão. Você sem chão. Em sua volta, e você vendo tudo girar, tudo girar. Sou Maria e sou a tia. Eu acho que eu não sou Maria nem tia. Não sei quem sou, que eu odeio, eu sinto-me vários. Quando falo com sinceridade, não sei com que sinceridade falo. Sou variamente outro do que eu. Sinto crenças que não tenho, levo crenças que repudio, me perpetuo, danças ou me perpetuamente me ponta. Traições de alma. Completamente de cada. Sou como quatro.
quadro negro, pedacinho de giz, e você uma eterna aprendiz. O mundo um quadro negro, pedacinho de giz, e você uma eterna aprendiz. Suas mãos e você sem ter onde se segurar, se segurar. O mundo aos seus pés e você sem chão, você sem chão. O mundo em sua volta. Você vendo tudo girar, tudo girar.